in denial of what I saw right in front of me. And every time I'm so damn lost to what I loved and what I lost. But let's get lost in love tonight. Hear a second voice inside my head. It's telling me to stay the night again and hold on to the words we always said. Rapaziada, vocês estão vendo aquele 350Z ali. Da Valentina, de apenas 13 anos, mano, dirigindo aquele 350Z. Então, moleque, ela é muito boa e eu tô com muita saudade do meu Z. Mano, ela tem um 350Z. E eu quero pegar esse carro escondido, tá ligado? Até porque, rapaziada, eu já fiz drift com o meu Camaro. E, mano, acabou os pneus do meu Camaro, velho. De verdade, agora eu tô agoniado. Tô numa pista sem pneu com o Camaro, que é mal menos pra fazer drift. Só que, velho, o Zezinho da Valen é perfeito, mano. E eu quero tanto pegar aquele carro lá pra dar uma voltinha. Valen do céu, você tá andando pra caramba, menino. Mano, eu ando com você. Você anda? Tem coragem? Tenho. Mas você... A pergunta que não quer calar. Você deixa eu andar no seu carro? Meu. Você... Não. Você deixa? Eu quero... Você andou com a BMW aquela vez, lembra? Mano, eu quero andar muito no seu carro. Eu tô com vontade de andar com o meu 350Z. É, você deixa? Deixa. Você deixa mesmo? Um pouquinho? Deixa. Só uma voltinha? Pode ser. Nossa, menino. Beleza, então. Mano... Aqui, ó. Mano, mano, você tá muito boa, menina. Obrigada. Você é louco, velho. Olha isso aqui, rapaziada. O 350 dela é muito lindo. É muito. Como pode, velho? Tá lindo, né? Não, tá lindo pra caramba, velho. Parabéns pelo carro. Não, o aerofólio ficou show. Dá um toque no carro, o aerofólio. Não, ficou bravíssimo. Valem do céu. Olha por dentro desse carro, rapaziada. Mano, freio de mão. Freio de mão e volante. Caramba, mano, é um Z de corrida. Caramba, Valen do céu. Parabéns pelo carro, de verdade. Obrigada, agora você vai fazer uma batalha juntos, né? Vamos. Nossa, quando o meu 350... Nossa, eu já imagino. Quando o meu Z ficar pronto, tá com um projeto 1J, eu vou deixar você andar no meu carro. Você vai? E a gente... Bom, você vai andar no meu carro, eu vou deixar você, porque, mano, você anda com esse aqui muito bem. Você viu andando no carro do Bruno? Eu andei no carro do Bruno. Eu vi. Nossa, velho, você é... A Valen de verdade, rapaziada. Tá andando demais, demais. Obrigada. Parabéns, Valen. Tamo junto. Só que vou pegar seu carro. Mano, quero dar uma voltinha nesse carro aqui. Meus amigos, já estou aqui no carro da Valen. Mano, eu tô me sentindo muito gigante. Vale, você é pequenininho. Eu sou. E eu sou muito grande. Mano, aqui então, vamos ligar o carro. Nossa senhora. Ah, tá. Ah, pronto. Sabia não? Bom, rapaziada, vamos agora pro Drift Jones. Mano, meu amigo do céu. Já saiu como? Mandando. Chama. Vou dar uma voltinha pra pegar a mãe do carro. Demorou. Vou dar uma voltinha! Oh, meu Deus. Mano, vamos agora. Aí, Valen. Léo do céu. Aí, com calma. É, eu quero sentir o carro primeiro. Antes isso, de... sentir o carro. Esse carrinho, Marcos. Agora vai, hein, Vale? Hã? Agora vai. Agora vai. Oh, meu Deus. Nossa senhora, Vale. Léo do céu. Deixa eu fechar aqui. Abre de novo, vai. Eu sou muito alto, tem alto no carro.
puxou de mão pra ir pra lá. É. Isso aí. Pô, ele andou melhor de Camaro do que com você. Ah, mas agora foi. Deixa eu passar um pouco no concreto ali. Tô com medo, Valen. Fica não, relaxa. Com medo daí não vai, né? Não vai. Esse vídeo, o quê? Pegar o carro dele e sair fazendo drift. É mesmo, né? Aí muda tudo isso. Ele já dá um couro em nós. Olha o lançadão, ó. Tome. Tome. Mandou de novo. Ah, moleque. Puxou o freio de mão. Fez o fricar como se estivesse jogando um simulador. Agora ficou bom, hein? Olha. Olha. Direcciones. Tome. Grau top, nota 10. Lá vai o drone. Peguei a mãe dessa porra. Dá uma esfriada. É no pneu, não no motor. Dá uma esfriada. Peguei a mãe. Dá uma esfriadinha agora. Agora vamos desfriar. Ô, mas foi bem, hein? Agora foi bem. Mas você viu? Por causa do seu carro. Mas você viu que eu falei pra não puxar o freio de mão, como foi melhor ali? Aham. Ali também, aqui não precisa puxar o freio de mão. Você tá aqui, só acelera aqui. Só acelerador. Aham. Mas aí o freio de mão ficou com menos medo, né? Mais uma voltinha, pela aceleração ele vai chamar no drift, já vai jogar mandando. Chegou na curva, encheu o motor. Deixa um pouquinho pra mim de pneu. Um pouquinho? Ô, pneu. Meu caneco. Meu Deus. Eu só vou dar uma volta. Comentou eu só pneu. Vou dar mais uma então. Não, não, não dá, não dá. Não dá? Tá no arame. Deu pra passar. Acabou? Tudo bem então. Léo, comedor de pneus. Acabei com o pneu do Camaro, acabei com esse pneu. Nada. Que isso, hein? Mano, foi top demais, hein?
meu amigo. Mano, no final... No final você foi bem. No começo, você estava no final? Não, viado, no começo... Ó, de verdade, foi 3 voltinhas pra você acostumar, depois pegou o jeito. Não, tem uma hora que eu falei assim, agora eu acertei, tá ligado? É igual o Boquinha falou, é o mesmo motor do seu carro, mas só pode pegar 3 E, os 3 vai ser diferente. É, não, é não muito é? Diferente. É, Valen, seu carro tá muito top, de verdade mesmo. Que carro, velho. Depois que eu peguei a manha do carro, eu andei um pouco melhor. Tipo, a pista eu não conheço muito, o carro não é um pouco... Mano, o joelho tava passando, rolando na minha perna, assim, ó. Imagina. Só que aí eu tava com medo, tá ligado? Porque, tipo, o carro não é meu, tudo é, mais. É. Mas, mano, foi nervoso, foi brabíssimo. Você foi bem. Não, obrigado, vale, de verdade, nossa. Mano, é muito bom fazer drift, velho. É, né? Bom, rapaziada, então, mano, vamos finalizar aqui o vídeo com a Valen. Valen, muito obrigado, de verdade, obrigada de coração. Também, você foi bem, hein? Não, no começo eu não tava tão bem, mas depois eu peguei um pouquinho não, da manha. Não, você pegou a manha, porque até pegar a manha no carro diferente... Eu fiquei muito grande pro carro. Gente, de verdade, mano, eu sei fazer um pouco de drift, tá ligado? Eu sei, eu sou bom, só que eu quero ver você quando pegar meu carro. Eu quero eu já ver. Já dei carro do Bruno, agora vamos ver com o teu. Vamos ver com o meu, vale? Vamos ver. Verdade. Obrigadão, menina. Obrigada também. Tem muito futuro aí no drift. Rapaziada, quem não segue a Valen, mano, no primeiro link na descrição do vídeo vai estar o canal dela. Mano, se inscreve no canal dela. Você vai ver essa menina, mano, andando de carro, andando de moto, empinando de moto, pulando de paraquedas. Ela tem um macaquinho. Uhum, o Pex. O Pex, mano. Nossa, que macaquinho maravilhoso. Minha mão, Léo. Mano, ela grava coisas que, tipo assim, ninguém grava. Então, mano, vale a pena se acompanhar lá. Então, mano, primeiro link na descrição do vídeo, canal da Valen. Obrigado por ter andado no seu carro. E boa sorte nesse YouTube, que o bagulho é doido, hein? Isso aí. E você tem futuro, menino. Você tem, ó, piloto de drift, youtuber. O que mais você vai virar? Vai saltar de paraquedas daqui a pouco. Já saltei. Já saltou? Nem fudendo. Eu não saltei. Não, não. Você já saltou? Eu tenho muito medo, muito, eu não pulo. Ah, é de boa. Nem ferrando, de verdade. Rapaziada do céu, vou deixar esse vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like. Valeu, mano. Falou e...